Olá, eu sou Benedito Tadeu César, cientista político, diretor executivo do Sul21. Estamos começando agora uma série de programas da TV Sul21 que será dedicado à análise dos fatos políticos da semana. Todas as semanas eu farei um comentário destacando os acontecimentos mais relevantes. Nessa semana, atipicamente, os acontecimentos políticos mais relevantes não são especificamente políticos. Eles ocorreram na área econômica, mas eles têm um significado político muito importante. Foi, inicialmente, o anúncio, né, feito pela Presidência da República do aumento da arrecadação de 10 bilhões de reais e a utilização desses recursos num aumento de investimentos ou no aumento dos gastos públicos, né, mas na canalização desses recursos para aumentar as reservas do Tesouro e, com isso, possibilitar a redução dos juros. Redução dos juros que aconteceu 2 dias após, na reunião do Copom, quando, pela primeira vez no governo Dilma, foi anunciado uma redução de 0,5 ponto percentual nos juros. A diminuição é muito pequena, o Brasil continua sendo campeão mundial dos juros, mas esse movimento mostra que há uma sintonia, pela primeira vez entre o Banco Central, pela primeira vez nos últimos anos, entre o Banco Central e o governo federal. Isso não quer dizer que o Banco Central perdeu autonomia, como se costuma dizer. Tá? Isso quer dizer simplesmente que o governo e o Banco Central estão interessados em utilizar os recursos que têm para fazer um ajuste na economia e para não simplesmente combater a inflação a todo custo, mas utilizar os recursos, os instrumentos econômicos que dispõe para regular o fluxo de crescimento e de desenvolvimento. A crise econômica mundial se pronuncia bastante grave, os países desenvolvidos continuam patinando e vão continuar patinando, e para que o Brasil não sofra os efeitos dessa crise, ele precisa reduzir os juros, porque senão os investimentos que vêm do exterior para cá serão todos investimentos especulativos. O que nós precisamos é de investimento que vá para a produção, e precisamos fundamentalmente, principalmente, que os investimentos dos empresários brasileiros sejam destinados ao aumento de produção. Isso implica numa redução, essas duas medidas tomadas, implica numa mudança substancial da política econômica, tanto da época Fernando Henrique Cardoso, onde todos os recursos eram destinados para o pagamento da dívida externa, e no próprio governo Lula, quando o aumento de arrecadação era todo jogado no consumo, né, para promover o desenvolvimento. A presidenta Dilma tem uma preocupação em manter o desenvolvimento e não gerar inflação. Isso é uma mudança muito expressiva e muito importante. Nós temos um fato político, estritamente político, relevante nessa semana, e que foi produzido por uma revista de circulação nacional que tentou criar, né, um clima de intriga entre o ex-ministro, chefe da Casa Civil, José Dirceu, e o ex-presidente Lula, Luiz Inácio Lula da Silva, com a atual presidenta. Quer dizer, se criou uma situação onde existiria um suposto governo paralelo, ou um governo informal, minando ou se contrapondo ao presidente, ao governo da presidente Lula. Quer dizer, uma armação feita de uma maneira grosseira, né, mas que vários veículos acabaram entrando nessa conversa. Eu fico por aqui. Voltamos a semana que vem fazendo novamente análise da conjuntura política.